Tá aí, né? Que história de superação. Coisa de Deus, né? Por menos que isso, muitas pessoas desistem até de viver. Mas você vê a alegria aí da nossa irmã, a missionária Maria Lúcia, ela feliz da vida, pregadora da palavra de Deus e contando o que Deus fez na sua vida e no meio da sua família. Vamos aqui agora a um breve intervalo comercial e eu volto já já. Não deixe de passar no nosso site não, tá bom? programarecomeçar.com.br. Visita também o nosso canal no YouTube e, claro, a nossa fanpage. Estamos sempre juntos, estamos sempre mostrando o que Deus tem feito na vida de pessoas. Que Deus te abençoe. Vamos a um breve intervalo. Já já tem a palavra do pastor com o pastor presidente da CEADEB, o pastor Valdomiro Pereira. Ele nos deixa uma mensagem da parte de Deus para os telespectadores do programa Recomeçar. Sai daí não que eu volto já já, viu? Casuli é uma loja ideal para você, mulher, que gosta de vestir-se bem, gastando pouco. Casuli, moda evangélica, casual, dia a dia, trabalho, modinha e festas. Aceitamos todos os cartões, em até 6 vezes sem juros. 10% de desconto nas compras à vista. Casuli, moda, preço de fábrica. Venha para Casuli. Aqui você tem ótimos preços e um atendimento especial. Rua Francisco Drummond, número 40, próximo ao Hospital CEMED. Fone 3621-3621. 379. Chegou a banda Conexão Kadma, CD O Encontro com Deus. O encontro com Deus foi tremendo em minha vida. Irmão, quero que repare a diferença. Festa do mundo com a festa do cristão. Se liga, se liga, se liga. Eu WhatsApp, Facebook, eu não vou conectar. Contatos para shows: 71 9951 3619 ou 8261-0399. Olha só, a Enxovás Aconchego tem um recado especial para você nesse final de ano. Você comprando na Enxovás Aconchego, você concorre a essa linda bicicleta aí, ó. É uma bicicleta elétrica, viu? Não precisa você pedalar, não. Você deixa ela na tomada na energia carregando e depois é só acelerar pela cidade. E também uma TV de 42 polegadas. Basta comprar na Enxovás Aconchego na rua Adelina de Sá, no centro de Camaçari, que você já está concorrendo, tá bom? Então passa lá e confere. Com certeza você vai encontrar o precinho especial, tudo em artigos de cama, mesa e banho. É na Enxovás Aconchego, no coração de Camaçari. Venha participar com a sua família da comunidade Família da Graça. Libertação e manifestação do poder de Deus através da sua palavra. Cultos terças, quintas e sábados às 19 horas. E aos domingos, culto da família às 18 horas. Comunidade Família da Graça. Rua da Saudade, número 2, Largo do Coco Gelado, Gleba C. Acesse www.cefg.com.br. Certeza de bom atendimento, preço diferenciado e produtos das melhores marcas é na Farmácia Certa. O lugar ideal para você comprar medicamentos, produtos naturais, higiene pessoal, saúde, beleza e linha infantil. Tudo isso bem pertinho de você. Venha para a Farmácia Certa. Aceitamos todos os cartões de crédito. Farmácia Certa, Travessa dos Noivos, Gleba C, Largo do Coco Gelado, em frente à comunidade Família da Graça. Fone 3644-2139. O seu pequeno merece vestir o que há de melhor da moda. Casuli Kids, moda infantil e juvenil. Temos tamanho P, M e G até 18 anos. Vestidos, shorts, camisetas, lindas tiaras. Na Casuli Kids, você encontra as marcas Carinhoso, Kili, Marisol, enfim, Triquinic, Robtex e muito mais. Casuli Kids, Avenida Eixo Urbano Central, número 7A, Centro Camaçari, ao lado da Dona Ótica. Telefone 3621-3779. Esqueceu de preparar a janta? Não tem problema. Agora na Gleba C, você pode degustar o delicioso tempero do Receitas de Casa. Um variado cardápio de sopas, caldos, mingau, bolos, tortas, cuscuz, escondidinho, arrumadinho, salgados e sobremesa. Depois do trabalho, encontre os amigos no Receitas de Casa. Travessa dos Noivos, Gleba C, no Largo do Coco Gelado, ao lado da comunidade Família da Graça. Aberto de segunda a sábado, a partir das 17 horas.
Antes de comprar seus óculos, passe na Dona Ótica. Na Dona Ótica, dispomos de excelência no atendimento e na qualidade. E mais, na compra do seu óculos completo, ganhe um lindo óculos solar e uma bolsa de praia. Dona Ótica, garantia de menor preço. Dona Ótica, Rua Eixo Urbano Central, número 7. Fone 3644-3065. Enia Lanches, doces, salgados, tortas, sucos, café, refrigerantes, energéticos, sanduíche natural e muito mais. Enia Lanches, Avenida Getúlio Vargas 218, no centro de Camaçari. Enia Lanches, fazemos o melhor para você comer bem. Real Calçados. Bom para comprar, melhor para economizar. As melhores marcas em calçados masculinos, femininos e infantil. Bolsas, cintos, carteiras e muito mais. Tudo em até 10 vezes sem juros no crediário próprio. Real Calçados. Duas lojas em Camaçari. Avenida Getúlio Vargas, 208. Telefone 3644-1641. Praça Desembarcador Montenegro, número 7, Centro. Telefone 3644-1647. Já de volta agora com o nosso último bloco do programa, recomeçar com a palavra do pastor. Hoje com o pastor presidente da CEADEB, Valdomiro Pereira, e também presidente da Igreja Assembleia de Deus aqui em Camaçari, né? Presidente na Bahia e também aqui do campo de Camaçari, nos deixa uma palavra poderosa da parte de Deus. E para finalizar o nosso programa, tem um vídeo especial, né? Já que estamos no último programa antes do Natal, tem um vídeo especial de Natal com esse cantor abençoado, Raul Vitor. Ele que já participou aqui do nosso programa, no quadro Quem Era Eu, né? Contou o seu testemunho. E também Banda Destaque, ele mostrando o seu trabalho, o seu CD. Ele que é um músico abençoado e é servo do Senhor também. Mas vamos lá, com a palavra do pastor, abra o seu coração e que Deus te abençoe. Pastor Valdomiro Pereira, com a palavra do pastor aqui no nosso programa. Eu saúdo a todos com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aqueles que estão sempre assistindo o programa Recomeçar, com o nosso irmão Morivaldo, que a bênção de Deus permaneça com cada um. E vamos meditar um pouco na palavra de Deus, no livro de Isaías, no capítulo de número 7 e o versículo 14, está escrito assim: portanto, o mesmo Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e será o seu nome Emanuel. Meus amados irmãos e meus amados amigos, Jesus Cristo, o Filho de Deus, que nasceu através de uma virgem, por obra e graça do Espírito Santo, ele veio a este mundo para resgatar o homem, para perdoar os nossos pecados. Ele é o Filho de Deus. E a Bíblia, inclusive, nos mostra que quando o primeiro homem pecou, Deus já prometeu que da semente da mulher nasceria um que pisaria a cabeça da serpente. E este que Deus prometeu, Jesus Cristo, seu Filho, nasceu. E nós agradecemos a Deus por ter nos dado esta oportunidade. Quase ou mais de 2000 anos já se passaram, e Deus então nos deu a oportunidade de voltar a andar com Ele, adorar a Ele, e o mais importante é a certeza de um dia ir morar no céu com Ele. E aí, meus amados irmãos, é importante que cada crente, cada pessoa que frequenta uma igreja, tenha realmente esse conhecimento e valorize o que Deus fez por nós. Quando nós falamos em ter o conhecimento, é porque muitas pessoas até falam no nome de Deus, falam no nome de Jesus Cristo, mas não conhece o verdadeiro Cristo, não conhece o sentido da vinda de Jesus Cristo a este mundo para nos resgatar. Então, meu prezado irmão e minha prezada irmã,
é importante valorizarmos o que Deus fez por nós. Inclusive, está escrito que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Estamos em um momento especial em que as famílias se reúnem, as pessoas se alegram, festejam, dão presente, recebem presente. É um momento muito especial para o ser humano que está, sim, lembrando o nascimento de Jesus Cristo. Mas, meu prezado irmão, minha prezada irmã, meu amigo e minha amiga, é importante também, principalmente a você, meu amigo que ainda não tem certeza de salvação, que abra o seu coração para Jesus Cristo nascer no seu coração. Ele quer nascer no seu coração, ele quer mudar o seu viver, ele quer mudar o seu jeito de viver, porque você, meu amigo e minha amiga, é muito importante para Deus. E quando Deus fez o homem, fez para que o mesmo pudesse conversar com ele, para que o mesmo pudesse lhe adorar, mas infelizmente o homem pecou. E a Bíblia também mostra que o salário do pecado é a morte. O homem se afastou de Deus por causa do pecado. Mas Deus, como já disse, e está escrito no versículo que nós lemos nesta oportunidade, que Deus, ele enviou Jesus Cristo. E uma virgem que nós ouvimos sempre falar, de Maria, ela deu à luz, engravidou por obra e graça do Espírito Santo, e deu à luz a este menino Jesus. Jesus nasceu. Que alegria, que festa pelo nascimento de Jesus Cristo. Mas vai ter uma grande festa no céu, meu amigo e minha amiga, quando você permitir Jesus Cristo nascer no seu coração. Ele quer nascer no seu coração, ele quer nascer na sua vida, ele quer lhe dar certeza também de salvação. Só depende de você. Você já ouviu falar de Jesus e agora estamos lhe convocando para você também aceitar Jesus como Salvador. Deixar Jesus nascer no seu coração. Nestes dias, como já falamos, em que as pessoas estão se alegrando, Natal, nascimento de Jesus Cristo, ele quer nascer no seu coração. Meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, que Deus continue na sua vida, que Deus continue lhe abençoando. E eu agradeço ao Morivaldo por mais esta oportunidade e desejar a você um feliz Natal e um próspero ano novo. Um feliz Natal e um ano novo cheio de bênção, cheio de paz, de alegria, ao lado da sua família, ao lado dos seus amigos. Queremos também, nesse momento, aproveitar para lhe convidar. Dia 24, teremos aqui o culto de Natal no Templo Sede. A nossa igreja sede fica aqui na Avenida Radial A, 413. Você é o nosso convidado para estar aqui conosco participando desse grande culto de Natal. E dia 31, teremos o culto também aí da virada do ano, a partir das 9h30 até depois da meia-noite. Nós vamos estar aqui no Templo Sede, como também os irmãos nas congregações, adorando a Deus, agradecendo a Deus por mais um ano de bênção, por mais um ano de vitória. E você, meu irmão, minha irmã, meu amigo e minha amiga, é o nosso convidado para estar conosco, adorando a Deus. Dia 24, o culto de Natal, a partir das 19 horas, e dia 31, o culto de encerramento do ano, da virada do ano, como nós falamos. Você é o nosso convidado a partir das 9h30 ou 21h30, estaremos aqui adorando a Deus. Venha participar conosco, venha receber a bênção de Deus, agradecer a Deus pelo ano que está se findando e pedindo a bênção. Nós precisamos da bênção de Deus para o novo ano, ano de 2015. Volto a desejar a você muita paz, muita alegria ao lado da sua família e dos seus amigos. Deus continue te abençoando. Tá aí então, palavra abençoada, né, para minha e para sua vida. Amados, esta semana eu sei que tem muita gente planejando viajar para encontrar os seus familiares, para estar próximo dos seus amigos.
A Bíblia nos diz quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Amados, que possamos verdadeiramente viver em união, em amor. É isso que é comemorar o nascimento de Jesus Cristo. Tem muita gente que se reúne no Natal para beber e fazer coisas que não agrada a Deus. Pessoas que pegam o trânsito, né? Sai de uma cidade para outra, cansado e bebendo, e acaba destruindo a sua própria vida e a vida de outras pessoas. Que você tenha cuidado, que você guarde o amor de Deus no seu coração, que você tenha esse compromisso com a sua vida e com a vida do próximo, com a tua família que te espera também para estar junto com você, para estar ceando e estar, né, comemorando esse momento especial. Que Deus te abençoe, que o Espírito Santo de Jesus Cristo esteja sempre com você e com a sua família. Finalizo o nosso programa de hoje com um vídeo especial, uma música linda, né? É a música Feliz Natal com Raul Vitor aqui no nosso programa Recomeçar. Que Deus te abençoe, um Feliz Natal para você e até o próximo programa Recomeçar. Esperança, de onde vem esse amor? É Natal, fonte de carinho, faz de mim e você uma criança, uma estrela me mostrou. Jesus Cristo nasceu em Belém. Feliz Natal. E uma nova história escreveu. Feliz Natal. O mundo é quem ganhou o presente. Noite feliz. O mundo é quem ganhou. É Natal, é amor, é a certeza da esperança, de onde vem esse amor? É Natal, fonte de carinho, faz de mim você uma criança, uma estrela me mostrou. Oh, oh, oh. Feliz Natal. Jesus Cristo nasceu em Belém. Uma nova história escreveu. Feliz Natal. O mundo é quem ganhou o presente. Feliz. O mundo é quem ganhou o presente. Cristo nasceu em Belém. Feliz Natal. E uma nova história escreveu. Feliz Natal. O mundo é quem ganhou o presente. Feliz. O mundo é quem ganhou o presente. You.